Alô, alô, meu povo de Curitiba, eu sou Fernando Pires, do grupo Só Pra Contrariar, e também estamos ligadinhos aqui na TV Astros. Vem com a gente. Cola aqui comigo e não desgruda mais, desse amor gostoso só a gente faz. Fala no meu ouvido que me quer, fala que me quer, eu faço o que você quiser.